point. E eu acho que eles não vão voltar atrás mais, que já querem acabar com essa economia. Aí vai ficar difícil para a economia levantar-se novamente. E os emprego só de máquina mesmo, fazer máquina. As pessoas vão ter que se lascar sozinhas. Eles querem acabar mesmo com as pessoas. 5 dias de. Ah, como se fala? Vão parar o comércio para o ano novo deles. Mas eu não estou vendo muita animação, não. Poucas pessoas estão comprando. Poucas pessoas. Geralmente eles compravam muito, hoje em dia não mais. Ninguém está comprando nada. Que falta isso, tá? Dindim, tutu. E o pior é que eles não estão mais fazendo muito dinheiro, né? Não estão mais imprimindo dinheiro. Aí fica mais difícil para as pessoas sair para comprar. Eu realmente não sei onde a gente vai parar. Tá muito difícil mesmo. E a nova economia vai ser essa porcaria de cripto, moeda cripta. Isso aí também não é uma boa ideia, não. Porque nós fazendo muito dinheiro, né? Não estão mais imprimindo dinheiro, aí fica mais difícil para as pessoas sair para comprar. Eu realmente não sei onde a gente vai parar. Tá muito difícil mesmo. E a nova economia vai ser essa porcaria de cripto, moeda cripta. Isso aí também não é uma boa ideia, não. Porque primeiro, como é que os idosos vão fazer? Os idosos não sabem usar isto. E em qualquer momento, você pode perder tudo. Eu realmente não confio. O meu filho, não, não pede não, porque é diretada por uma máquina. E máquina, pensa que máquina é boa. Pensa que esses Android e AI são boas. A qualquer momento eles podem dizer, não, não entre. Porque não pode acessar a tua conta. Aí como é que vai ser? Como é que você vai pagar se eles te bloqueiam a acessar a tua conta? A qualquer momento eles podem fazer isso, e eles fazem, e eles fazem. Ok? Não é só o Brasil que está passando por situações financeiras ruim, não. É o mundo inteiro, ok? É global, é quase o mundo inteiro passando por situações financeiras. Mas aparenta estar ok, mas não está ok. É só aparências. O mundo é como se tivesse entrado em zero point novamente, em estado de reset, né? Reset. A economia foi resetada, tudo foi reset novamente. Mas aparenta estar ok, mas na verdade não estar ok. É tudo ilusão. Então não é só o Brasil. Aí fica Zé Ruelas por aí falando que é só o Brasil, mas não é só o Brasil que está assim. É quase o mundo inteiro. Não podemos só ser idiota e ignorante e apenas culpar um lugar onde a gente está.
Porque é o mundo inteiro. Aqui tudo aumentando. Agora mesmo aumentou quase tudo. Aumentou 1,50 dólar, 2 dólares, assim. Cada vez que eu vou comprar alguma coisa, pão, ovo, aumenta 50 centavos, 1 dólar. É como o Brasil antes, que a inflação era instável, sempre aumentando cada semana. Aqui também tá assim. Eu acho que é o mundo inteiro assim, o mundo inteiro. Realmente muito deprimente. Mas fazer o quê? Faz parte das mudanças desses seres aí. Nada que a gente pode fazer, quer dizer, talvez, né, possa fazer se todo mundo se conscientizasse e protestar. Porque se não protestar, não vai. O mundo inteiro tem que protestar, não apenas no Brasil, o mundo inteiro. Ok? Tudo aumentando menos o salário. O salário continua o mesmo, uma porcaria. E arrumar um emprego não tem. Essas gotas aqui não dá. Quando diz que não temos a certidão de aquele negócio lá de picada, eles não querem nos aceitar, dão desculpas, manda ir tomar, né, a picada e voltar. Ou querem certificado disto e aquilo. E a pessoa não tem certificado. E nem eu vou pagar 2.000 dólares. No tempo da vaca gorda já era aqui. Quer dizer, já era no mundo. Agora é apertar o cinto e viver minimamente. Viver simples. Ser minimalista. Não tem mais a ondinha agora de gastar, gastar não.